Eu estou aqui com Nelson Nakamura e Mazinho Fraga. E um prazer enorme ter vocês dois aqui, ter esses dois parceiros aqui da pesca esportiva, né? Primeiro, para o pessoal que não entende muito sobre o que é pesca esportiva, né? Eu gostaria que vocês explicassem, mas a gente já sabe, né? Mas eu gostaria que vocês explicassem o que é pesca esportiva e se deve ser praticada aqui no Brasil, né? Se deve ser incentivada a pesca esportiva. Mas muitas pessoas entendem como pesca esportiva o ato de pescar e devolver o peixe, né? Lógico que isso daí fica mais esportivo, mas o ato de você pegar um peixe, pegar vários peixes, levar um ou dois exemplares para comer, não vejo problema nenhum, né? Eu acho que todo mundo tem o direito de levar um peixinho para comer, fazer um sashimi, fazer um assado, entendeu? E que festa essa confraternização aqui dos pescadores, esse torneio, né? Você, como é no Sul e como é aqui na Bahia? Olha, é sempre igual, viu? O pescador é muito, um povo muito caloroso, e Ilhéus principalmente, o povo daqui é muito receptivo, né? E aí essa união, né, dá cada vez mais força para a pesca esportiva. Isso é muito bacana porque num campeonato as pessoas se conhecem, as pessoas trocam informações e aí vai evoluindo mais tecnicamente, né? Isso é bom para a pesca esportiva porque na pesca a gente nunca sabe tudo, sempre está aprendendo, né? Também que você falasse sobre a expedição do Rio Roosevelt, que foi uma coisa fantástica. Tive no Magic Day, um evento da Bingol, uma loja de náutica lá de Porto Velho, e lá o Cláudio me convidou para fazer uma expedição no Rio, aliás, no estado de Rondônia, e eu aceitei, né? Aí cheguei em Rondônia, ministrei um curso lá rapidinho, aliás, dois cursos, né? Aí no dia seguinte viajei para Roosevelt, quase 600 quilômetros, né? A equipe foi primeiro de carro e eu fui de avião. Pegamos o nível d'água um pouco baixo, mas você vê, uma expedição fantástica, maravilhosa, onde vai sair uma pousada chamada Semaúma, né? Vai chamar Semaúma Pousada. É um trecho intransponível, um trecho onde não tem acesso. E a pessoa vai montar uma pousada nesse local, a pessoa que eu digo é o Vitor, né? Vai montar uma pousada nesse local aí. Pessoa que gosta de pescar cachorro, ramatrinchã, jatoarana, tucunaré, bicuda, jaú, pirarara, o pessoal vai fofar de peixe nesse local, viu? Pessoal que puder assistir o nosso vídeo aí, a Expedição Rio Roosevelt, o pessoal vai ver lá a quantidade de peixe que saiu. E assim, foi uma expedição porque eu fui no meio de julho e pude levar a família também para mostrar realmente que, mesmo no meio do mato, dá para levar a família para curtir a natureza, né? E quem quiser ver a expedição de Nelson Nakamura, no canal, no YouTube, Nelson Nakamura tem os vídeos. Né? Sim, tem sim, mas agora eu vou ativar mais fortemente, né? Eu quero ver se a cada... Futuramente, semanalmente, quero botar um vídeo, mas por enquanto vai ficar quinzenalmente, né? Mas aí, pessoal, quiser assistir aí o canal do YouTube, o meu canal, tá ok? Fica aí o convite, hein, pessoal. Não esquece de mim, não, hein? Então eu soube que Nelson está querendo fazer alguns programas aqui na Bahia, né? Isso é importante até para a divulgação desse patrimônio que a gente tem aqui. Acabei de receber o convite aqui do nosso amigo Lu, do Mazinho, né? Mazinho é meu amigo já de quase 20 anos. A gente era novinho, né, Mazinho? Não tinha nem cabelo branco ainda, né? Na verdade, assim, eu cada dois, três anos venho e fico na casa do Mazinho, né? Mas agora eu acabei de receber o convite deles para vir aqui fazer uma gravação. Então, pessoal, em breve aí... Em breve não. No ano que vem, 2017, na melhor época aqui, eu pretendo vir aqui fazer uma pescaria de robalo aqui. Disco artificial arremessando na margem de plugs, né? E também iscas de fundo, né? Trazer umas técnicas novas aí, umas técnicas bem interessantes, né? Até porque é o seguinte, equipamento de pesca está sempre mudando, inovando, né? E trazer essa novidade aqui para o povo baiano, porque... Pessoal aqui é muito bacana, pessoal hospitaleiro, todo povo brasileiro merece, né? Mas aqui em especial, pessoal é muito, muito bacana mesmo. Nossa, ontem fui dar uma palestra sobre pesca esportiva na casa de irmão de Lu. Pessoal muito bacana, nossa, impressionante, viu? Então, aproveitando aqui, agradecer a todos que foram na minha palestra ontem à noite, né? Ontem foi dia 4, né? De novembro.
É, pessoal, muito bacana, então. Valeu, pessoal. Obrigado aí, viu? Certo. E Lu, que honra a gente ter Nelson Nakamura no campeonato, na Bahia, né, pescando aqui junto com a gente. É verdade. É um ícone da pesca brasileira e do mundo também, na minha opinião. Você sabe que é. E pra gente foi deu um boom no campeonato. Ele veio com a maior vontade, inclusive tá ajudando a gente a acontecer o campeonato. Ele deu maior força pra gente. Pra gente foi o ápice da coisa, ele ter ele com a gente aqui. Foi muito bom. E lembrando também que amanhã ele vai dar um curso pra galera que quer aprender arremesso, conhecer um pouco mais das iscas artificiais. Vai ser muito bacana. É, Nelson Nakamura tem uma marca de isca, né? Eu gostaria que você falasse sobre as suas iscas, que eu acho que é também um ponto forte da pesca esportiva no Brasil. É, na realidade, assim, o meu sonho era de começar a fabricar isca artificial e, por sorte, né, graças ao senhor, lá o papai do céu, né, trouxe uma pessoa, na realidade, nem conhecia essa pessoa, que é o Augusto Emerick, que é meu sócio, né, ele nem me conhecia e veio fazer a proposta e aí começamos a conversar, tal, fui conhecer a fábrica e nós montamos essa parceria, completou agora 10 anos. E uma parceria que deu muito certo, porque o Augusto é uma pessoa muito séria, ele é um industrial mesmo, de moldes, de injeção, né? E acabou dando certo porque eu adoro pescar. E assim, se eu disser que meu hobby é pescar e acabou virando profissão, mas meu segundo hobby, você não vai acreditar o que, que é. É mexer com uma tela de pesca. Eu pego uma carretilha zerinho, da melhor carretilha, desmonto ela inteirinho para saber tudo como é que foi feito. Para de repente tiver que dar um upgrade, eu dou um upgrade. Tem umas carretilhas que eu uso aí que fiz um upgrade, eu prefiro não falar porque você não começa a comprometer, entendeu? Não também que eu seja uma pessoa pedante ou arrogante, não é isso. Mas conhecendo, né, do equipamento, eu até conversei com o diretor dessa marca aí, eu mostrei para ele o que eu fiz para tentar melhorar, entendeu? Na verdade é o seguinte, o fabricante hoje preocupa muito com a cabeleira, entendeu? E coloca um freio meio pesado, entendeu? Só que não pode generalizar isso. Todo mundo aprende, todo mundo tem competência, entendeu? Então é mais fácil ensinar do que você dar uma estrangulada, entendeu? Então por isso, foi essa parte que eu dei a mexida na carretilha. As minhas carretilhas hoje arremessam daqui naquela boia ali, 40 metros, com muita facilidade, muita facilidade. Assim, num arremesso com isquinha leve, né? Então tudo isso, eu falo nos meus cursos, sabe? O que mais manda é o equilíbrio do equipamento e o reflexo do pescador, né? Cada um reflexo, cada um tem o seu que é particular. Então tem que aproveitar isso para conseguir um bom arremesso, né? Então, na verdade é assim, meu hobby, depois da pescaria que virou minha profissão, é mexer com uma tela de pesca, né? Mais do que isso, nos meus tempos livres, eu ainda faço umas, customizo varas mais para amigo, mais para os alunos do curso mesmo. A gente nunca ia saber disso, viu? Rapidinho, dos três aqui. Se eu fosse pescar no rio, qual é a isca artificial que eu levaria? Pois é se você quiser uma cena assim para marcar, sabe? Seria uma isca de superfície. Arremessar no mangue, na beirada ali, trabalhar na superfície e fazer um roubalo, pega o flash e explodir na superfície. Isso seria o ápice da pescaria, né? Mas se quiser uma pesca de produção, de bastante peixe, sempre a isca de fundo é mais produtivo, né? Agora tem o camarão artificial, que o pessoal tá usando bastante, né? Mas uma pescaria que é onde, se a pessoa não tiver sensibilidade, não saber equipamento, não saber equilibrar equipamento, vai perder muito peixe. O peixe vai bater na isca que a pessoa não vai sentir, né? Tem o jumping jig que é menos técnico, mas é muito produtivo. Muito produtivo. Eu, se estivesse competindo, usaria só o jumping jig. É uma isca de metal, solta no fundo, ele vai rápido pro fundo e só fica dando umas pindocadas. Peixe bateu lá, fica. Pra competição, como o Nelson falou,
a produtividade é muito maior no fundo. Mas o pescador apaixonado quer ver o peixe estourar na superfície, não tem jeito. Não tem jeito, o Majestic trabalhando lá e ver o estouro, não tem nada igual. É, nessa situação que está aí, é o Jig Head, né? A isca soft, mas eu sou plugueiro. Sempre quando, a primeira isca que eu jogo sempre no rio é a stick, porque é uma isca que, mesmo o peixe não estando ativo, a stick ela imita um peixinho ferido. Então aí a gente dá atividade ao peixe, para o peixe vir atacar a isca. Então, para mim, é muito mais gostoso, como o Nelson enfatizou ontem na palestra, que um stick é uma emoção muito forte, porque você vê o ataque do peixe na superfície, você vê a sucção do rubalo ao pegar a stick. E o jig head, embora seja mais produtivo, mas eu acho que não tem a mesma emoção. Não sei se o Nelson concorda com o que eu estou falando. É exatamente isso, mas é exatamente isso mesmo. É, na verdade, assim, o pescador veterano, o pescador guerreiro, ele vai usa o plug que o Mazinho citou, são isca artificial em formato ou não de peixinho, mas que conforme o pescador movimenta a isca, tem a ação de um peixinho. Então, esses são iscas de plástico, madeira, que são chamados de plugs, né? Aí depois tem a soft, que é tudo isca de silicone ou material próximo de silicone, que são as iscas de fundo, né? E tem o jumping jig, né? Agora tem o plug também, que afunda, né? Isso pode chegar a 3 metros, 4 metros, né? 10 metros de profundidade, mas depende da isca. Mas aqui no Brasil ainda não é hábito o pessoal usar esse tipo de plugs, né? Que afunda bastante. E uma última pergunta, né? O jumping jig, que entrou praticamente, era desconhecido há uns 20 anos atrás, ou 30 anos atrás, entrou como modismo e hoje é um estilo de pesca esportiva, né? Que antigamente era utilizado mais no mar e hoje já está até se utilizando no rio, né? Como é essa evolução da pesca, o estudo da pesca? Eu vou te contar duas coisas. Mais uma vez, não é querendo ser arrogante não, mas a técnica do jumping jig, do multifilamento, da carretilha elétrica, eu que trouxe do Japão e implantei aqui no Brasil. É, eu quero contar duas coisas para você, duas passagens. Eu fui há quase 15 anos atrás, uns 15 anos atrás, eu fui passar uma semana de férias aqui em Itacaré, Barra Grande, e na época a senhora da pousada falou assim, ó, aqui não pega peixe, mas eu vi no mapa, tá, tem um tal de Rego da Caranha e tal, ó, não tem peixe aqui, peixe daqui vem de outro lugar, mas aqui não tem peixe. Tá, então tá bom, eu peguei, levei molinete, levei carretilha, multifilamento, jumping jig, aluguei uma escuna e fui pescar lá. Peguei um monte, olhete, olho de boi, xarel, atum, peguei bastante. E aí a pessoa não acreditava. Inclusive o rapaz da escuna que levou a gente, ele quis comprar minha vara, minha carretilha, dei de presente para ele, porque ele não acreditava. Quando eu mostrei para ele a isca de chumbo de 150 gramas, uma isca comprida assim de chumbo, eu falei, não, isso não pega peixe não. E aí quando ele viu a gente pegando, olha, foi de lá que explodiu a pesca esportiva de jumping jig aqui na Bahia, né? Mas, voltando um pouco, isso faz uns 15 anos atrás, quando surgiu o jumping jig, isso é época do Pesca Companhia, há mais de 20 anos atrás, eu estava exatamente no Rio Roosevelt, onde nós comentamos agora, não fui fazer a expedição, mas bem para cima, eu estava pescando e mostrei pro piloteiro, ele chama Sansão, o piloteiro, eu lembro o nome dele até hoje, Sansão. Eu falei, Sansão, essa é isso que pega? Que isso? Isso não pega, não. Eu falei, tá bom. Aí a gente está pegando Jundiá, pescando Jundiá. Era à tarde, aí disse que estamos curvina chegando embaixo do barco e roncando, né? Curvina chegou embaixo do barco e começou. Aí o piloto falou assim: ó, chegou curvina embaixo que começou. É verdade, ele falou: quando tá assim, não pega. Aí peguei jumping jig, soltei, tum, peguei o primeiro. Peguei o segundo, tudo curvina de 2, 3 quilos. Aí falei pro cameraman: vamos gravar. Aí começamos a gravar. Aí peguei um monte de curvina. Aí o piloteiro falou assim, seu Nelson, não acredito nisso não. Eu falei, olha rapaz, tá vendo aí? Aí enrosquei. Eu tinha levado só dois jumping jig. Falei, ó, se eu conseguir salvar, a isca é tua, vou dar de presente pra você. Aí ele pegou, ele começou, aí eu comecei a pescar o peixe de couro de novo, ele começou a tentar tirar. Ele ficou uns 15 minutos e tirou, conseguiu tirar a isca do fundo. Falei, então agora pesca. Aí ele começou a pegar lá, ele pegou bicuda, cachorra, tucunaré e um monte de curvina. Foi um programa que eu inverti, eu virei piloteiro dele e ele virou pescador. Esse programa deu uma audiência tão grande
Ele não acreditava, o olho dele brilhava, ele pegava o peixe com o jampejig e recolhia ali, sabe? Aí eu falei, traz pra cá, eu tirava o peixe pra ele assim, soltava o peixe, ele olhava do lado, pegava lá. Ele ficou louco, sabe? Mas é uma coisa impressionante, sabe?